Vamos a mais uma receita agora no liquidificador da Mondial. As pessoas estão pedindo para mim fazer um teste com massa pesada. Então vamos fazer aquela famosa tortinha de liquidificador, que maltrata o liquidificador, embora aparentemente ela seja maleável, mas ela judia um pouco do aparelho. Tá? Então nós vamos fazer. A minha receita, que eu tenho de tradição de família há mais de 40 anos, é exatamente essa. Então vamos aos ingredientes. Eu tenho 4 ovos. Meia xícara de chá de óleo. 2 xícaras de chá de leite. Queijo parmesão. Pacotinho de 50 gramas ou meia xícara. O que nós vamos fazer? Nós vamos bater esses ingredientes. Depois de batido, nós vamos colocar farinha de trigo. É aproximadamente 2 xícaras, tá? Mas qual que é o segredo? A minha mãe nunca fez por receita. Ela fazia, ela falava, tem que tirar aquele roda-moinho do liquidificador. Então vamos bater aqui. Vamos colocar a farinha aos poucos. Aquilo que ela falou mesmo, ela é mais ou menos 15 colheres. Então, olha aqui, ó. 15 colheres dá esse resultado aqui. Já fechou o roda-moinho do liquidificador. Fechando o roda-moinho do liquidificador, nós vamos colocar uma colher de sopa de fermento em pó, tá? Difícil de abrir aqui a embalagem. Vamos colocar uma colher de sopa. Lembrando que essa tampinha aqui do fermento é uma colher de sopa, tá? Então vamos colocar aqui. Então tá aqui, ó. Vamos bater. Um pouco do liquidificador. Então tá aqui. Pro recheio eu vou usar uma lata de sardinha, uma cebola picada e uma lata de ervilha. Cheiro verde, sal. E eu vou colocar agora na forma, a primeira camada. Já tô aqui com a forma untada, né? Primeira camada de massa, o recheio no meio e o restante da massa. Então tá aí. Mais um teste com massa pesada no liquidificador Mondial Inox 700 W.